Galera, tá foda, viu? Eu tô com uma gripe do diabo, então. Não sei se vai dar pra fazer uma intro perfeita aí, mas vamos tentar. Vamos ver no que vai sair. Vamos ver. Nossa, tô com uma gripe. Meu Deus! Vambora. Eita porra. Salve, galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje, galera, falando sobre a notícia aqui do Coldzera, né, velho? Finalmente a FaZe anunciou o Coldzera nessa madrugada agora. Acho que foi lá por volta da meia-noite, 1 hora da manhã. Então vamos falar sobre isso um pouquinho. Quem puder de coração mesmo, não esquece de deixar um likezão humilde no canal, tá bom? Se inscreve também e, obviamente, deixe sua opinião nos comentários pra eu saber o que vocês estão achando do Coldzera na FaZe e tal, pra gente conseguir discutir e criar uma discussão bacana aqui nos comentários, tá bom? Então bora pra intro e bora pro vídeo. Tá a fim de comprar as skins mais baratas do Brasil, com as maiores variadas formas de pagamento? E não só isso, galera, eu vou dar cálculo pra vocês, tá? Você pode dividir em até 12 vezes no cartão, tá bom? Tem skins pra todo gosto aqui, meu padrinho. Então, só falar uma coisa pra você. Receba! Dá uma olhadinha aqui, loja de skins, primeiro link na descrição. E outra coisa, se usar meu cupom JOKERBR, você vai ter um desconto ainda mais. Então não perde tempo não e dale! Yeah. Hold up, hold up. Get right with you. I'ma get right with you. Bad bitches, fuck up, then dismiss them. Bang. I ain't really here to take no pictures. Rapaziada, então como vocês viram aí no título do vídeo, a FaZe anunciou ontem, né? Hoje, né, no caso, o nosso querido Marcelo Davi Coldzera teve postagens no Instagram, Twitter, né? Então isso é oficial. Eu devo até colocar pra vocês os prints aí. Eu também esperei confirmar na HLTV, tudo que tinha saído essa notícia também, né? Primeiro de tudo, quem que eu vi foi na Draft 5, aí depois conferi no próprio canal da FaZe, né, no Instagram e no Twitter, e também pra fechar o contexto, também tem na HLTV, né, pra gente ter certeza ainda maior. Então, sim, o Coldzera foi pra FaZe, como a gente já imaginava. Essa negociação, essa novela, né, durou quase 2 meses, e como eu falei várias vezes na live, eu não acho que ele foi covarde, que ele traiu a pátria, esse tipo de coisa, galera. A gente tem que pensar que negócios são negócios, né? Cada um sabe onde se sente melhor. Se o Coldzera não se sentia mais bem na MIBR, se ele achava que lá o jogo não progredia, se lá ele não tava se sentindo mais bem, mais feliz, então que ele encontrasse realmente o caminho dele, e a MIBR fosse, obviamente, que fosse melhor também pra MIBR, né? Que fosse bom pra todos os lados, no caso. Então, com isso, o Coldzera sim assinou com a FaZe, e eu achei a MIBR sem o Coldzera também, com o KNG e com o Lucas, ficou bem legal. Me parece que o clima tá bom também. Agora a questão de títulos e tal, isso a gente vai ver no decorrer aí do tempo. E lembrando que imagina um confronto, né? Não vejo, logo mais deve correr uma FaZe contra a MIBR. Vai ser o reencontro aí dos brasileiros contra o Coldzera, né? Então a line, deixa eu até abrir pra vocês aqui, ó. A line da FaZe ficou Olofmeister, Nico, Rain, Coldzera e Brock, tá bom? E o Ianco como coach, tá? Como técnico da equipe. Então, galera, na questão da minha opinião, acho que como o Coldzera falou, ele já não tava feliz mesmo. Vocês viram as entrevistas aí no shot da Caju, quando também ele deu entrevista pra ESPN. Então era claro e era evidente que o Coldzera não tá mais se sentindo bem dentro da MIBR. Ele pode ver que ele deu até umas farpadas ali, alguns momentos até um pouco entre essas egocêntrico e egoísta, né, em alguns momentos. Mas é o jeitão dele, é o jeitão dele poucas, né, aquele jeitão dele prepotente em alguns momentos mesmo. Tomara que ele tenha um bom caminho aí, torço por toda a felicidade do mundo pro Coldzera, obviamente, torce, é um brasileiro, né. Então a gente torce pra que ele se encaixe no time da FaZe. Também torço pra MIBR começar a ganhar algum título aí, começar a ganhar alguma coisa. Também torço pra Fúria, né? E vocês viram recentemente o Henrique, irmão do Lucas, assinou com a Fúria, né? Cara, eu não tenho caô, não tenho frescura, não tenho rabo preso com ninguém. Então acho que os caras, eles batalharam pra estar onde estão. E que seja bom pra todo mundo. Essa é o X da questão. Que seja bom pra todo mundo. Se for bom pro Coldzera, bom pra MIBR, bom pro FalleN, bom pro Lucas, bom pra todo mundo. Se esse for melhor, ok, mano. E é isso, sem mais mimimi, sem mais frescura, sem mais hatezinho pra lá, hatezinho pra cá. Todo mundo é adulto, todo mundo aqui tem barba na cara e cada um sabe o que faz, não é mesmo? Pra fechar o vídeo, vou colocar um videozinho aí da chamada, um videozinho de anúncio, entre aspas, que eu vi no Twitter da FaZe. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, é um vídeo só de notícia mesmo, rapidão pra vocês. Comenta, por favor, galera, o que vocês acharam do Coldzera na FaZe, não esquece de comentar. Se possível também, merenda, de buia, joga uma perfeitinha no like, se inscreve no canal também. E até logo mais, tá, galera? Obrigado por tudo, aquele abraço, recebam e até a próxima. Dale!
What? I'm one of the owners of the team. I can put myself in the roster if I want. What? What about me, dude? FaZe Coldzera, baby, let's go!